Olá, quinto ano! Espero que vocês estejam bem. Eu sou a professora Patrícia e hoje nós temos aula de geografia. No encontro anterior, nós falamos sobre fontes de energia. Desde quando o homem começa a manipulação do fogo, né, através da queima da madeira e do carvão, até o surgimento das hidrelétricas com aproveitamento das forças das águas para gerar energia. Também falamos da energia eólica que é gerada pelos ventos, da energia solar, pelo aproveitamento dos raios solares. Tratamos do funcionamento das energias hidrelétricas e outros fatores de transformação ao longo do tempo. Aliás, muito importante que vocês percebam que em arte, em geografia, em história, nós estamos tratando exatamente dessas transformações que foram acontecendo ao longo do tempo na história da humanidade e todos os seus avanços. Hoje, na nossa aula, nós vamos falar sobre meios de transporte, que envolvendo aí as redes de circulação, as vias de circulação, e também sobre os meios de comunicação, as redes de comunicação. Quais são os meios de transporte que você conhece? Quais você utiliza? Será que eles são todos iguais? Têm as mesmas utilidades? Será que nós temos meios de transporte de apenas um tipo? O que que eles transportam? Cargas, pessoas? Veja a seguir as imagens de alguns meios de transportes. Quais deles você conhece? Nas imagens que você viu, tinha um carro de boi, né, para transporte de cargas, mas também de pessoas, um trem, um navio cargueiro, mas nós também sabemos que existem navios para transporte de pessoas, e também vocês viram um avião. Ainda existem muitos outros meios de transporte, como os metrôs nas cidades grandes, né, que são subterrâneos, como trens, mas subterrâneos, embaixo da terra, e que eles têm uma velocidade muito grande e funcionam muito bem nesse transporte de pessoas de um lado a outro da cidade com uma certa rapidez. Os meios de transporte, eles são muito utilizados também para levar a produção de um lugar a outro, seja, por exemplo, a produção agrícola do campo para a cidade e também a distribuição para várias cidades de diversos estados dentro de um país. Esse deslocamento de mercadorias, né, da produção agrícola, de pessoas, ele se faz de um lugar para o outro por meio das vias de circulação. Em alguns lugares, as vias de circulação ainda são muito precárias, estradas de terra, ou não tem vias de acesso terrestre, as pessoas precisam ir de um lado a outro trafegando por meio de barcos, né, embarcações, ou rodovias que levam o acesso de uma cidade a outra em diversas localidades do país, pelas ferrovias que são os acessos feitos por meio dos trens de carga principalmente, que levam essa produção para diversos locais do país e para os nossos portos. Então, nós sabemos que nem sempre foram assim. Então, nós temos uma grande transformação e um grande avanço nas situações mais precárias, lá do início da nossa colonização até os dias atuais. Você verá no seu livro didático, por exemplo, quando nós tratamos da chegada dos portugueses em nosso país, e eles vieram como? Vieram por meio de
embarcações, as caravelas, né? Eles navegaram em alto mar, saindo do país de origem para chegar até aqui. Essa viagem, que era realizada em um longo período de tempo, hoje em dia nós temos os transatlânticos que fazem esse mesmo percurso em 15 dias. Esse é então um exemplo dos avanços nos meios de transporte e na comunicação. O que você entende por meios de comunicação? Quais são os meios de comunicação que você conhece? Vamos ver algumas imagens? Nas imagens, vocês viram aí celular, computador, viram os ícones relacionados às redes sociais, que é hoje em dia uma grande facilidade de comunicação entre as pessoas e liga a várias distâncias. Porém, nós sabemos que nem sempre foi assim. Hoje você pode assistir a um jornal pela televisão, você também pode assistir um jornal pelo celular e as notícias chegam de forma instantânea. O que é isso? Algo está acontecendo, aconteceu há 1 minuto atrás, do outro lado do mundo, rapidamente todas as redes sociais já estão divulgando isso, né, como informativos. Então, a informação ela também chega muito mais rápido nos dias atuais. E os meios de comunicação antigos? Nós vemos muito deles se tornando obsoletos. O que significa essa palavra obsoleta? Significa que eles estão deixando de ser utilizados. Por exemplo, os jornais impressos, hoje em dia, são poucas as localidades que ainda fazem uso do jornal impresso. A maioria deles já tem migrado para uma versão online. O que são as redes de comunicação? Então, nós podemos perceber o quanto nós avançamos historicamente também nos setores dos transportes e da comunicação. Será que todas as pessoas têm essa possibilidade ao seu alcance? Vamos refletir. Nem todas, não é mesmo? Há muitas localidades no nosso país, inclusive, que as pessoas não têm acesso a toda essa tecnologia, a meios de transportes confortáveis. Pense, no nosso município, quais são as condições dos nossos transportes coletivos, por exemplo? Por exemplo, um ônibus. Ele é confortável? Sempre lotados? Nas grandes cidades, então, isso se torna mais preocupante. Porque são muitos veículos na rua, tanto veículos particulares quanto veículos coletivos, que causam grandes congestionamentos, superlotação, há muita desigualdade. Nem todas as pessoas e nem todos os lugares têm essa possibilidade de um transporte rápido e confortável. E também nem em todos os lugares nós temos acessibilidade a essa informação rápida e com qualidade, como o acesso à internet, essas informações chegando rápido, essa possibilidade de estar conectado com o mundo. Então, algumas regiões, isso ainda é muito precário. Fazendo esse exercício de reflexão, eu convido você às nossas atividades. Faça a leitura do seu livro didático e, na sequência, responda com tranquilidade e também com muita atenção, fazendo o exercício do pensar, conversando com as pessoas que estão próximas na sua casa sobre esse assunto. Tanto a questão do avanço, nos meios de transporte de comunicação, como também esse fator da desigualdade, de que não é igual para todos. Gente, vou ficando por aqui. Até a nossa próxima aula. Foi muito bom estar com vocês.